tempo de jogo, tem a chance de abrir o placar. O Guarani no pênalti com o Vitinho. Toda a confiança do torcedor do Bugre nos pés de Vitinho. Autorizado, vai com a perna direita para a bola, Vitinho! Vitinho cobrando o pênalti, o Wagner foi na bola. Só que o pênalti foi bem batido pelo Vitinho, o Wagner ainda acertou o canto, mas Vitinho bateu forte, tirou do goleiro. Para abrir o placar no Renato Silva. Passe feito na direita. Vitinho desloca-se para fazer o cruzamento, bola para a área, cabeçada para o gol, Wagner! E o presidente do Avaí falou que nem recorrer vai. Então, o caso realmente é sério. Carrega Cleiton. Cruzamento forte para o Vitinho, a bola chega, está sem ângulo para o chute. Aí teve que rolar atrás. De 1 ano e 4 meses, André Lima voltou a marcar um gol. Foi o primeiro dele com a camisa do Avaí. E emocionado André Lima aqui em Palhoça. Vitinho. Saiu a tabela, Vitinho bate. Conseguiu bom passe na esquerda. Boa bola, Michel rolou, procurou a jogada para o Guarani. Vitinho, carrinho forte agora. Vai tomar cartão amarelo aí o Felipe Maia. É o vermelho, hein? Desviada, voleio! Gol! E é gol do Guarani, gol de Vitinho! Belíssimo gol do Renato Silveira! Depois de um desvio na primeira trave, conseguiu emendar um belíssimo voleio Vitinho mais uma vez. Como escanteio veio na primeira trave, o desvio do Leandro Silva foi para trás. E aí o Vitinho, de voleio, uma jogada belíssima, colocou para o fundo da rede por outro ângulo. É o primeiro gol do jogo, golaço do Guarani. Guarani 1, Figueirense 0, André Nofredo. O goleiro do Guarani que tem pressa. Faz a ligação rápida com o Vitinho. Traz ali para o pé esquerdo e acaba sendo tocado e vai subir mais um cartão, hein? Leandro Silva joga essa bola para a área. Fica tirando o Marcão. Vitinho faz o domínio. Tentando puxar o contra-ataque. Balança na frente da marcação do Marquinhos. Esqueceu da bola. Fez o drible. Dividiu. E ficou no chão, hein? 7 minutos. E o Wanderson também não consegue sair lá de trás. Para encontrar principalmente o Neném. E os homens de frente, né? O Barbie, o Ananias e o Roger. Saída errada do Danilo. Olha a chance. O Guarani chega com perigo. Toque para o gol. Gol! Do Guarani!
7 minutos, primeiro tempo de jogo, Vitinho! Festa da torcida em Palhoça, olha a bobagem que o Danilo fez! Jogou apertado pro Grolle, a roubada de bola, Vitinho trouxe pro meio. E aí, sem voltar ali o Egon. Roger, foi pra dividida com o Chipote, bom passe do Chipote. Vitinho. Olha o chute pro gol. Tá dando espaço o Guarani chutar. Vitinho. Gustavo Santos. Felipe Oliveira. Foi pro cruzamento. Mandou pra área. Olha a Podina. Disputa Danilo. Protegeu. Perdeu a bola. E aí vem o Vitinho. Escapada do Guarani. O passe no meio. Christian Porto. Olha a bola pro Vitinho. A chance é boa pra fora. Mas o Guarani fez um bom primeiro tempo, sim. E o Cristiano Engenho. Vitinho mandou pro gol. Teve... Bom cruzamento, cabeçada pro gol. Bruno acompanha. O Vitinho quase marca. Passa pro time do Guarani. Paulo Vitor mandou na frente. Boa bola do Vitinho. Na esquerda, Paulo Vitor. Pintou o cruzamento, bola muito forte. Teve que sair para fazer a defesa no final, deu certo, hein? Felipe, bola para a área. Olha o recuo, chute de fora. Depois, quando o time subiu, não foi muito aproveitado, não. Boa jogada ali do Vitinho. Mostrou habilidade, tocou de letra, ia sair na frente, sofreu a falta.